Ei! Pegamos uma Reaper aqui! Vira pra lá! Não sou uma Reaper! Ei, calma aí, calma aí! Eu conheço ela. Guarda isso, deixa comigo. Ok, cuida dela. Não é da minha conta. É essa sua moto? É uma sucata. Mas funciona. Bom. Eu não sei se você vai ficar, mas eu posso pedir pra Rick olhar. Eu trouxe recompensas. Pra trocar. Ok. Então, deixa eu te apresentar. Joe Hazen, ele recolhe as recompensas. É por aqui. Não vou ficar. Não fico num acampamento. Pode fazer o que quiser. Enquanto estiver aqui, eu quero te apresentar uma pessoa. O nome dela é Sarah. Ela tinha uma irmã mais nova. Bom, a irmãzinha dela me lembra você. Então achei que talvez você goste dela. Eu tinha uma irmã. Mais velha do que eu. Um pé no saco. Parece o meu irmão mais velho, Sir. Um grande pé no meu saco. Na verdade, ele não é meu irmão. A gente rodava juntos de moto. E ele é o chefe de segurança por aqui, então devia falar com ele também. Já disse que não vou ficar. Eu entendi. Sério, faça o que quiser. Então, que tipo de arma você tem aí? Tá andando com bastante munição? Tenho bastante, valeu. Ah, sempre tive dificuldade com isso. Bem-vindo de volta. E aí, Jay? Como estão as coisas? Deacon, que bom te ver. Blair, como é que você tá? Pronto. Essa é boa. É. Ei, Dick.
cuida lá fora.